Nossa, a vida tá tão difícil. Acho que eu vou acabar perdendo a casa pro banco. Não acredito. Eu vou acabar entrando em desespero. Eu preciso de ajuda. Ai, tá muito difícil essa vida. Eu preciso muito de ajuda nesse momento. Está precisando de ajuda? Posso te levar a alguém especial? E você? Eu quero sair desse pesadelo! Se acalme, homem! Deixe de ser medroso! O que você quer? Quem é você? Eu sou a morte! Você não entendeu ainda? Você que me chamou! A minha hora chegou! Eu tô morto! Eu tô no inferno! Deixe de ser dramático! Isso é apenas um sonho! Preste atenção! Você pediu por ajuda, estou aqui para ajudar! Você vai me dar dinheiro? Eu não preciso disso! Eu consigo resolver aqui mesmo, aqui no mundo! Vida real, eu consigo resolver aqui! Nós dois sabemos que o banco vai te quebrar, que vão tomar sua casa. Isso é cruel até para mim. Chega disso, chega! Chega, me fala, como você vai me ajudar? Já chega disso! Primeiro desvende a charada. Preste atenção.